Olá, meus amigos, passando aqui para deixar para vocês algumas das promoções da Amazon. Pessoal, olha aí, ó. Hoje na oferta do dia você tem aí uma mochila, certo? Por R$ 69,90. Essa é a oferta do dia. Aí tem destaque para moda, para meninos e meninas. Aqui, equipamentos digitais, ó, você tem aí câmeras digitais, a câmera digital Sony CyberShot por 776, a Osmo Pocket DJI por 1.185. Essa câmera é boa, que ela é uma câmerazinha pequena de mão, muito compacta, que filma até em 4K. Tem a câmera GoPro Hero 10 por R$ 3.200 e um cartão de memória aí de 128 GB por R$ 167, perdão. Ó, tem mais aqui, maquiagem. É muitos itens, pessoal. Então, eu tô deixando a dica aí, vai estar deixando no link da descrição aqui nos canais Mania de TV, Unbox, Show de Prêmios e o canal Tá Ligado, deixando o link para você estar vendo essas promoções do dia aí da Amazon. Equipamentos de proteção, continuar ofertas de itens recomendados, comprados com muita frequência, ó, são vários produtos, relógio. Aqui, perfume, ó, Hugo Boss aí por 334. Utensílios de cozinha, aqui música que você pode estar comprando também, aqui para casa inteligente, ó, tem tomada inteligente por R$ 158, tem ela também de 99, modelo mais simples, uma smart tomada, vai variando os modelos, 74, e outra tomada inteligente aqui por 88. Panela de pressão elétrica, vamos lá, panela de pressão elétrica, aí você tem ela de R$ 539,90, R$ 649,90, R$ 549, R$ 499. Então é uma variedade muito grande de produtos e a gente vai estar deixando o link aí na descrição para você estar optando aí por fazer compras na Amazon. É uma boa compra, garantia de entrega, né? Garantia do produto, você pode devolver se não gostar e tudo mais. Então, pessoal, um grande abraço e até os próximos vídeos aqui dos canais Mania de TV, Unbox, Show de Prêmios e canal Tá Ligado.